A Companhia de Entrepostos e Armazéns Gerais de São Paulo, a CEAGESP, um dos maiores centros de distribuição de alimentos do mundo, está doando frutas e verduras para famílias carentes. A ação da empresa pública federal começou nesta quinta-feira e termina hoje em unidades espalhadas pelo estado. No maior centro atacadista de alimento da América Latina, uma ação de solidariedade leva comida à mesa de famílias carentes de São Paulo. São toneladas de frutas, legumes e verduras comercializadas na CEAGESP em perfeito estado de consumo, mas que não são vendidos nas feiras e normalmente são descartados. A ideia desse projeto é a gente é, evitar o desperdício e fazer chegar à mesa dessa população mais carente. Depois de selecionados, esses alimentos são doados às famílias carentes. Somente em São Paulo, são mais de um milhão de pessoas que vivem em extrema pobreza. E esses alimentos ajudam essas famílias a enfrentarem a fome. Na casa da Valdete, são cinco pessoas. A sacola chegou em boa hora. A situação está bem difícil mesmo. E essa ação solidária de todas as pessoas que estão ajudando o nosso Brasil está ajudando não só eu, como milhões e milhões de famílias que estão passando necessidade e muitas passando até fome, né?